Oi, gente! Boa tarde, tudo bem? Bom, gente, para quem não me conhece, muito prazer. Eu me chamo Gê Silva e este daqui é mais um vídeo para o nosso canal. Bom, gente, hoje é Sexta-feira Santa, né? E eu vou mostrar um pouco do meu almoço para vocês, não do meu dia, mas do meu almoço. Tudo bem que ele já tá bem adiantado, né? Mas eu quero mostrar mais o peixe para vocês, né? Tipo, como eu faço o meu peixe. Ano passado eu gravei para vocês, a gente fez lá na casa do meu cunhado, né? Só que esse ano a gente vai fazer aonde? Aqui em casa, né? Meu peixe esse ano ele não tá muito lá, muita coisa não, gente, porque eu não comprei muita coisa. E além do mais, a gente tá de luto, né? Tipo, só ia comer eu as crianças mesmo, então. Até que ele tá mais, digamos assim, enfeitado do que eu tava pretendendo fazer, né? Eu não sei se vocês viram lá no Facebook. Para quem não me segue, tipo, segue lá. É Genilda Gonçalves Silva, tá? Ou no Instagram, eu não lembro se eu coloquei alguma coisa. Mas a avó do meu marido faleceu ontem, na quinta-feira, né? E vai enterrar hoje. Já enterrou, na verdade, agora, meio-dia. Então a gente está de luto. E aí o meu marido foi para Campinas ontem à noite e eu achei que ele nem ia voltar para a hora do almoço. Então só ia ficar eu, a Júlia e o José. Então eu simplesmente ia fazer um peixe frito para a gente comer. Só que aí o meu marido acabou voltando, né? Porque vai enterrar meio-dia e ele estava muito cansado. E aí ele veio umas duas e pouquinho com os amigos nossos. Então fui na feira hoje, comprei algumas coisas para fazer. Fui no mercado também comprar o meu dendê, o leite de coco, né? Que ano passado eu fiz bastante, coloquei bastante coisa também, né? Mas devido a isso, gente, a gente não temos o que comemorar, né? Mas mesmo assim eu não ia deixar de fazer meu peixinho, né? Não vou deixar, tipo, tradição, essas coisas assim. Tá, então eu vou mostrar um pouco pra vocês. Peço desculpa, minha casa está uma bagunça, ó, a zona aqui, ó. Muita bagunça, porque como a minha amiga foi também, né? Tipo, a minha amiga, o marido dela foi. Então, os dois filhos dela ficaram aqui em casa. Eu chamei a minha afilhada, gente. Eu tenho uma afilhada, gente. Depois de anos, eu nunca tive um afilhado. Ninguém nunca me deu um afilhado, entendeu? E aí, tem uma menina que ela quer que eu seja a madrinha dela. Eu chamei ela pra dormir com a gente aqui, porque ela é cunhada. Na verdade, ela é cunhada, cunhadinha das crianças que dormiram aqui ontem, entendeu? E aí eu chamei ela para dormir aqui comigo, com as crianças, pra não ficar só, né? E é isso. E aí tá meio bagunçadinho aqui. A casa não tá organizada, não vou limpar a casa, já lavei a louça, tomamos café de manhã todo mundo. Então, eu só vou organizar as camas, tá, gente? Pra mim, hoje não é dia de limpar a casa, tá? E é isso, eu vou mostrar um pouco aqui pra vocês como que eu tô fazendo, o que que eu tô fazendo. Fala, oi, Júlia. Ó, o penteado que a minha afilhada fez, gente, na Júlia. Ela sempre inventa alguma coisa, não sei se dá pra vocês ver. Vira assim, vira pra trás. Olha isso. Dá pra vocês ver? Ela que faz essas coisas na Júlia. Tipo, de frente parece, mas acho que é normal quando olha de trás é um penteado. É. Fala, oi, gente. Dá. Manda beijo. Ajuda, mãe. Ajuda, pra quê que você quer ajuda? Ai, meu Deus, por favor. A mão, dá a mão. Deixa eu pôr aqui pra mãe ajudar. Vem. Puxa, mãe, ajuda. Força. Fala, oi, gente. Olha como eu tô grande em pé. Sobe. Ajuda, meu Deus do céu. Ai, ajuda. Obrigado de nada, minha vida. Pede pra Juju pegar o celular pra você. Eu ia falar. Tá? Cadê? Então, eu vou Mas mostrar um cadê o pouquinho pra celular dele? vocês. Tá, Limo? Ah, Tá? tá Vou mostrar aqui um todo. pouquinho pra vocês o que que eu vou fazer, o que que eu já adiantei. Tá? Porque a minha intenção mesmo é mostrar só a Limo na mesa. Mais o peixe mesmo, tá? Vou virar a câmera aqui e bora lá. Bom, gente, ó, de início eu já fiz uma saladinha aqui. Gente, as coisas estão muito caras. Eu fui na feira hoje. O tomate em algumas barracas estava 3, em outras estava 5, outras estava 4. Eu comprei de R$ 3. Gente, essa alface aqui, ó, é aquela mimosa. Foi a mais barata que eu achei na feira.
Porque a Crespa, a Lisa, tava R$3 um pé. Um pezinho, tá? E aí, aqui, ó, já adiantei meu arroz e eu fiz nessa panela grande. Por quê? Porque tem a minha amiga, ela mora sozinha. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma marmitinha e vou levar pra ela. Aí, tem o senhorzinho aqui da frente também, que todo ano também eu faço uma marmitinha e dou pra ele, entendeu? Aí, eu fiz bastante arroz pra ele fazer uma marmitinha quando estiver pronto e levar pra ele almoçar. Como ele é separado da mulher, aí ele fica ali no bar sozinho, tadinho. Ó, e aí eu fiz aqui um feijãozinho. E hoje eu comprei coentro, gente, e veio, ó, com folha de louro. Eu já coloquei uma folha de louro ali no meu peixe, né, que é um chubesco. Aí coloquei coentro, cebolinha, coloquei tempero aí do Guedes, tempero baiano aqui, ó. Folha de louro aqui, ó. E eu coloquei agora pra pegar um gostinho, tá? E é isso. E aí aqui, ó, o que eu fiz? Já cortei batata, tá? Deixei aqui na água pra ela não ficar preta. Eu cortei assim, ó. Tá vendo? Cortei em quatro. E aí cortei as tirinhas assim, ó. Porque eu vou cozinhar o quê, gente? Filé de melusa que eu mostrei pra vocês, né? Eu vou fazer o quê? Filé de melusa. Aí aqui, o que que eu coloquei? Cebola. Coloquei tomate. Coloquei coentro. Olha aqui, ó. Folha de louro aqui. E aí, tempero baiano. Tempero baiano. Limão, né? Coloquei limão e acho que só, e sal, tá? Coloquei só um pouquinho de sal, tá? E aí eu tô deixando ele descansar aqui um pouquinho e aí já eu vou montar ele pra cozinhar. Esqueci de comprar pimentão, na verdade não é que eu esqueci, gente. Tava o olho da cara, tava R$13 o quilo do pimentão. Na feira, você paga tipo R$3, R$4, gente, R$4 a bacia, entendeu? Me recusei a comprar. Então, eu não comprei, então eu vou fazer do jeito que dá pra me fazer, tá? Como hoje é Sexta-feira Santa, eles metem a faca. E eu sou daquela, tipo, econômica, tá? E é isso. E aí, o que que a gente vai almoçar? A gente vai almoçar isso daqui, gente, como eu falei pra vocês. Deixa eu virar a câmera aqui. Como eu falei pra vocês, eu não ia nem fazer almoço, assim. Eu simplesmente ia fazer arroz, fritar peixe pra gente comer e pronto. Mas aí, como meu marido veio pra cá, ele não ficou pro enterro. Então, eu falei, não, vou na feira, vou comprar batata. Eu ia comprar chuchu, mas eu comi chuchu esses dias, comi chuchu ontem. Eu falei assim, não, vou fazer só filé de melusa mesmo, temperadinho, com... Peguei a salada pra cá e ia colocar na geladeira a cabeça da pessoa. E aí eu ia fazer só, falei, não, vou comprar as batatas e vou fazer, né? Bonitinho, temperadinho. E é isso, é o que a gente vai comer hoje, graças a Deus, né? Quantas famílias aí que não vai ter nem isso pra comer, tá bom? E aí vocês perguntam assim, gente, por que você não compra bacalhau? Gente, bacalhau está o olho da cara, entendeu? O olho da cara. E assim, toda Semana Santa, meu pai sempre comprava curvina, sabe? Como eram 5 filhos, meu pai sempre comprou curvina. Então, a gente também, aqui, às vezes, a gente compra curvina. Só que acontece? O meu marido, ele não gosta de peixe com espinha, entendeu? Deixa aí nos comentários se o marido de vocês é assim também. Marido, filhos, né? Então, ele não come, entendeu? E aí, eu compro, às vezes, ou filé de melusa, e a minha sogra fazia bastante o cação, entendeu? Então, às vezes, a gente compra cação também. Gente, só que o cação, eu lembro que ano passado, ou foi ano retrasado, o cação tava quase R$30 o quilo. Tipo assim, o quilo, gente, que eu falo, quando corta, são 2, 3 medalhão, assim. Já dá, tipo assim, quase 30 quilos, R$30, entendeu? Então, é muito caro. Então, como eu já tinha comprado filé de melusa, já pensando nisso, então, esse daqui vai ser o nosso almoço e tá ótimo. Porque eu gosto de dar pras crianças também. Eu amasso bonitinho, vejo se não tem espinha pra dar pro José, porque tem uns pedaços que tem bastante espinha. Entendeu? A Júlia, o que que eu tô fazendo? Eu dou pra ela comer, pra ela tirar as espinhas. Porque o meu marido, como a minha sogra tirava, então ele não gosta. Então ele tem preguiça de tirar, entendeu? Então eu estou ensinando os meus filhos a tirarem. Os meus filhos assim, a Júlia. Entendeu? Porque desde pequeno eu sempre comi peixe com espinha. E meu pai dava traíra pra gente. Traíra, pra quem conhece, tem muita espinha. Demais. E eu amo peixe com espinha. Tá? E é isso. E aí eu vou fazer um suquinho agora. Comprei esse suquinho aqui pra gente fazer, porque a gente tomou refrigerante ontem. É, como as crianças dormiram aqui, eu fiz lanche pra gente comer. Então, a gente tomou refri ontem. E aí eu vou fazer suco, tá?
E é isso. E quando eu for montar meu peixe, eu já venho aqui mostrar pra vocês como que eu vou fazer. Tá bom? Então, até já já. Bom, gente, eu coloquei meu feijão pra dar mais uma pressãozinha. Porque lembra aquele feijão caldo nobre? Tem uns que eles cozinham, tem uns grão que ele cozinha, tem outros que não. Eu coloquei pra dar mais uma pressãozinha. Meu arroz, ó, já está praticamente pronto. Aqui eu coloquei uma água pra me cozinhar o quê? Eu vou fazer esse macarrão aqui, ó. Lembra? Colorido. A minha afilhada tava com vontade de comer salada de maionese. Aí a mãe dela não quis fazer. Eu falei assim, ó, eu não tenho nada pra fazer salada de maionese. Eu não sei maionese. Aí o que, que eu vou fazer? Tem a batata, né? Mas não tem a cenoura. Aí eu vou fazer salada de macarrão com maionese, entendeu? E aí eu vou cozinhar aqui rapidinho. Vou temperar e eu vou chamar ela pra pegar, tá? Então vai ser mais alguma coisa pro nosso almoço, tá bom? E é isso, o peixe ainda tá aqui. É, tô só esperando um pouquinho pra começar a colocar pra cozinhar. E aqui o José, eu coloquei um pouquinho de caldinho, um pouquinho de feijão com chuchu, sabe? Amassadinho pra ele comer. Que ele tava pedindo o papai, o almoço ainda não tá pronto. Sabe o que que é isso? Porque alguém não toma café direito. Fica brincando. Aí antes do almoço tá pedindo papá, né? E come assim, gente, ó. Comendo e assistindo, olha a pessoa. Manda beijo. Te amo. Oi. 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 Oi, lindo. Oi, gente. Oi, gente, minha nossa. Tudo bem? Tô bem? Tudo bem com vocês? Sim! Sim! Ei! Papá tudo, tá? Tá tudo. Tá tudo, tá? E é isso, esperar a água ferver aqui pra mim fazer, tá bom? Até já já. Tá. Bom, gente, o que, que eu vou fazer agora? Vou começar a montar o meu peixinho, tá? Aqui eu comprei, ó, leite de coco. Tá vendo? Comprei leite de coco. Comprei dendê também. Tá, ó. E aí, o que a gente vai pôr? Vamos pôr um pouco de alho, né? Aqui. Olha. Por quê? Porque eu ainda não vou pôr. Ó, vou pôr um pouquinho aqui só pra dar uma fritadinha. Aí eu vou pôr mais um pouco de alho aqui, ó. Aí eu já vou pôr aqui, ó, nessa batata. Tá? Colocar nessa batatinha aqui, ó. Tá? Colocar um pouquinho de sal. Peguei minha panela nova, né, pra fazer o peixe. Eu devia ter usado todas as panelas, né, mas eu esqueci, gente. Como eu falei pra vocês que eu não ia nem fazer tanta coisa, né? Então, acabei esquecendo, tá? Vamos lá. E aí, o que que eu vou colocar? Vou colocar só algumas coisas daqui por enquanto. Tipo cebola, os tomates aqui, ó, sabe? Vamos lá. Ficando assim. Porque o que que eu quero fazer? Eu quero cozinhar a batata primeiro. Vamos colocar aqui. Ó. E eu ainda vou colocar um pouquinho de coentro aqui, tudo, tá? Assim, ó, uma camadinha. Por aqui. Colocando assim, fazer uma camadinha aqui. Tá? Colocar só o caldinho aqui do peixe, gente, pra dar um gostinho aqui na batata logo. A água do... Opa, caia não. A água do peixe assim, ó. Só pra dar um gostinho aqui, tá? Na batata. Meu macarrão ainda tá fervendo aqui, ó. Tá? E é isso. É, agora eu vou deixar cozinhar aqui. Vou jogar um pouquinho de coentro, de cebolinha, essas coisas assim. Vou tampar aqui pra dar aquela abafada pra cozinhar a batata.
Só dar uma amolecida nela e já já eu venho colocar o peixe. Vou colocar também aqui, ó, o dendê também, já já. Ó, colocar nosso dendezinho, tá? E é isso, gente, vai ser o mais simples possível, tá bom? Já volto. Almocinho já está quase saindo, ó. Fazer uma saladinha de macarrão, olha isso. Já fazendo a minha caminha para colocar o meu peixinho aqui, tá? E é isso. Bom, gente, ó, minha salada de... Como é que fala? De macarrão já tá pronto, ó. Tá vendo? Acabei de temperar ela. Aí eu temperei com cebolinha, com coentro. Aí coloquei um pouquinho de tempero baiano, a maionese e Edu Guedes. Ficou mó bom. Muito bom. Tá? E aqui agora, ó. Deixa eu ver se a batata já tá pronta, ó, tá vendo? Eu já coloquei dendê, já coloquei um pouco de leite de coco pra já ir dando gosto, né? E a batata praticamente já tá, ó, quase mole, mas ainda não tá pronta, tá? Vou colocar, deixar mais um pouquinho, deixa eu ver aqui. Já dá pra não colocar o peixe, tá? Vou trocar o garfo, tá? Ó, preto, ó, alumínio, tá? Acho que eu vou colocar um pouquinho de água e já vou colocar pra cozinhar, tá? Assim, ó, eu já vou colocar o meu peixe aqui, gente, colocar mais dendê, tá? Nossa, eu amo a Semana Santa, gente, porque eu amo dendê. Nossa, amo, amo, amo dendê mesmo, tá? É isso. Bora lá. Vamos lá. Colocar você. Aqui. Aqui. Abre aqui, pode. Vai onde? Levou os negócios pro outro, tinha o carro ali. Esse celular do meu também. O almoço já tá quase pronto já. Energético. Dá um pouco aí. Bom, gente, ó. Aí agora eu vou colocar pra aqui. Vou deixar ferver. Fechar aqui, ó. E deixar ferver. Tá bom? Como o filé de merluza, ele cozinha muito rápido, já já ele tá pronto. Tá bom? E é isso. Agora é só esperar. Bom, gente, ó. O meu peixe já tá pronto. Só o que que acontece? A minha amiga, ela não fez almoço na hora que foi aqui foi pro velório da Marley! Vó do meu marido. Então, o que que a gente vai fazer? Eu vou colocar todas as comidas num pote e vou levar pra casa da minha outra amiga. E a gente vai se reunir pra juntar todo mundo, entendeu? Ó, tá vendo?
Eu vou colocar nesse spot aqui pra levar pra gente jantar. Pra gente almoçar, né? Tá? E é isso. Nossa Semana Santa, nossa Sexta-feira da Paixão foi assim, tá bom? Bom, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui, o vlog por aqui, tá? Como eu falei, a gente vai levar as comidas lá pra casa da minha amiga. Porque a minha amiga que foi pro... que é da nossa turma que a gente se junta, ela foi pro velório, que foi onde eu fiquei com a filha dela e o filho dela. E aí ela não fez almoço, entendeu? E aí... Arley! Tá? Então é isso, o vídeo de hoje foi esse, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí como foi a Semana Santa de vocês, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.